partilha sempre à volta um desporto que todos vocês adoram, que é o futebol. Queria deixar uma última palavra para todos vós, que é um convite àqueles que são de cá, às vossas equipas de Aveiro, ficar esta nota de que sejam bons embaixadores desta nossa grande terra, a nossa cidade dos canais, e que consigam acolher bem as outras equipas que vêm de fora. Aos que não são de Aveiro, fica também este convite celebrado de que possam voltar outra altura para conhecer melhor esta terra fantástica, vê-los o fluir dos nossos eventos, e fica desde já o convite para que 17 a 21 de julho poderem vir a este mesmo recinto, onde vamos ter também o Festival dos Canais, ou então poderem em agosto, de 23 a 25, ir à nossa praia, à Praia da Aveiro, que é São Jacinto, e poderem também desfrutar do Festival das Dunas de São Jacinto. Quer que seja por um evento, quer seja pela comida de um bom futebol, seja por um passeio com liceira, serão sempre muito bem-vindos todos ao nosso município de Aveiro. Um bom torneio para todos e voltem sempre. Olá, está. Doutor Rogério Carlos, eu vou pedir que fique, porque daqui a pouquinho vai entregar também as lembranças a cada uma das equipas. Agora, o que eu pedia, caríssimos atletas, e digníssimas comitivas, é que toda a gente que as representa se sente, por favor. Vamos tentar todos aqui no relvado para darmos início à cerimónia. Fazer como um bom exemplo da grande maioria das equipas. Muito obrigado. E passamos agora ao momento da entrega dos troféus de presença às equipas que estão aqui neste 26º torneio Aveiro Cup. Já cá temos o adjunto do Presidente da Câmara Municipal de Aveiro, Dr. Rogério Carlos. Chamo agora o representante da Junta de Freguesia de Esgueira, Jacinto Silva. O vosso aplauso! O representante da Associação de Futebol de Aveiro, Engenheiro Alberto Roque Rodrigues. E a representante do Glicias Plaza, Doutora Carla Correira. E claro, os últimos são sempre os primeiros, como organizador, Presidente da Associação Desportiva da Boeira, Juan Casal. Já temos as entidades, agora só para vos esclarecer, sobretudo os representantes das equipas, como é que protocolarmente vamos funcionar. Os representantes devem dirigir-se à escadaria pela vossa esquerda, nossa direita, para entrar, saindo precisamente no sentido contrário. Vamos então principiar a entrega dos troféus da presença, que tem o apoio da empresa Armando e Fátima, começando por uma representação do Distrito do Porto, o Aliança Futebol Clube Câmara! E agora, da bairrada, chamo os tremos de azul e branco, a Nadia Futebol Clube! Ainda do Distrito de Aveiro, a Associação Atlética de Banca! Associação Desportiva Fazendense! Olhem para eles ali no meio, de amarelo! Voltamos ao Distrito de Aveiro para chamar a representação da Associação Desportiva São Joanense! Ainda em Aveiro, Associação Recreativa
e Cultural Barroca. Dá a luz em três para nascer o Zé Aveiro, Associação Criativa e Cultural do Oliveirinha. Quando eu chamar, faça um barulho. Agora vamos ao Distrito do Choco Frito, a Setúbal, Centro Cultural e Desportivo Brejos de Azeitão. Agora, irmãos e panelas, vamos lá chamar, vamos chamar o Clube Deportivo Parque-Sol. Ainda na Espanha, ainda na Espanha, o Clube de Futebol é Elite Talavera. Voltamos ao Distrito de Aveiro, Clube Desportivo Estaroja. Olha ali o Estaroja. Continuamos no Distrito de Aveiro para chamar o Clube Desportivo Moreiro. Vamos agora até à capital, até Lisboa, para saudar e chamar o Clube Desportivo Venda do Pinheiro. Boa, Venda do Pinheiro! Voltamos ao Distrito de Aveiro para chamar o Clube Estrela Azul. E agora não é preciso pegarmos no avião, atravessamos o Atlântico, saudamos e chamamos o Clube União Micaelense dos Açores. Que grande claque, Micaelense! Voltamos a Lisboa para chamar a representação do Clube Oriental de Lisboa. E agora vamos até ao Porto para falar o Custóias Futebol Clube! E agora vamos ao Minho, ao Verde Minho, a Viana do Castelo, chamar o teu Cristo E o meu Cristo parece que tem uma oferta para fazer. Vamos então aguardar e depois prosseguimos com a chamada. 26º Aveiro Cup. Tantos dias de competição, cerca de 80 clubes, centenas de atletas. Aveiro é a capital do futebol juvenil em Portugal até ao próximo domingo. Ora, aí está, a lembrança oferecida pelo meu Cristo. Muito obrigado, passam agora. Brasil vão continuar em Viana do Castelo para chamar a Escola Academia Sporting de Viana do Castelo. E agora, em Aveiro, a Escola do Futebol de quem? Da Associação Desportiva da Moeira! Vamos ao Minho! Vamos à Braga! Escola do Futebol Pintas! Voltamos ao Aveiro! Para chamar a frente impulsionadora do Desporto e da Cultura! E agora de novo em Lisboa, para chamar a Fundação São Lusianos de Lisboa! Grande festa dos São Lusianos, por sempre em pé! E salve São Lusianos, e salve São Lusianos, olé! Olé! Futebol Clube, bom sucesso! Vamos até ao Porto!
Salomá, novas boas-vindas. A Ilha de Aveiro, ao Grupo Desportivo da Grafanha. Voltamos a Setúbal para chamar o Grupo Desportivo dos Pescadores da Costa da Caparica.
bombas e rimas. E eu peço para todos vocês mais uma grande salva de palmas! Né? Não há palmas. Acabaram-se. Volta amanhã. Sorry. Gostaria, no entanto, de vos falar do padrinho desta edição. O Nanu, que começou a sua formação desportiva na Associação Desportiva da Boeira, tendo jogado na mesma até ser júnior. Passou por alguns clubes, incluindo o Benfica, e envolvido nesta luta marítima desde 2014-2015, fazendo parte do plantel principal deste clube desde o início da época passada. O Nuno, o nosso padrinho oficial do torneio, não pode estar presente, uma vez que se encontra ao serviço da seleção da Guiné na edição da CAN 2019. Mas também, para o padrinho do Aveiro CAN 2019, eu quero esse aplauso! Caríssimas equipas, vamos agora mostrar a entrega do prémio de quem até agora entregou as lembranças, ou seja, ao adjunto do Presidente da Câmara Municipal de Aveiro, Dr. Rogério Carlos, ao representante da Junta de Freguesia de Chaveira, Jacinto Silva, ao representante da Associação de Futebol de Aveiro, Esteiro Alberto Roque Rodrigues, e à representante do Isias Plaza, doutora Carla Pereira. Muito obrigado a todos! Não tens de quepa. Mas isso sou eu a dizer, não é? Até domingo? Ah, ok, está bem. Hoje é quinta, portanto, não está assim tão longe como isso. Ide, jogai, competi. Sejam o melhor que possam ser. Ou tentem. Não são palavras muito inspiradoras, pois não. É. Bye. Tchau.